É assim que começamos mais um vídeo da família Itabuna City. Fiquei tonto, nunca fiquei tonto, e agora? Era pra ter sido só uma brincadeirinha! Agora, e é assim que começamos mais um vídeo da família da Itabuna City. Ô Godão, o seu som tá perguntando por que sua perna é torta. Por que, cara? Só botou um pé no pilão. Ei, será que a mão no chão tava ralando? Desgrama! Aqui o YouTube já vai podar o vídeo por causa desse. Porque. Não vem, não vem. Não vem, não vem. Não vem, não Ei! Tu quer beber? Diz a lenda que eu não coloquei o pé no pilão, tá ligado? Aí só coloquei essa aqui. Aí essa aqui, tá ligado? Faltou, mas tá atrás. Ih, meu Deus! Ih, meu Deus. Vou soltar aqui, que depois vem. Vocês pediram demais pra gente voltar com tudo, com os vídeos da família Itabuna City, e a gente tá voltando aos poucos. Não, não foi com tudo como antigamente, 5 vídeos na semana, mas tá tudo dói. Vocês estão gostando? Estão gostando? Deixa o like aí, comenta se vocês estão gostando. Esse é um feedback de vocês, a gente não vai saber se vocês estão gostando ou não. Vocês pediram pra voltar, então tem que deixar o feedback. Mas minha moto, desgraçada. Ó, oh, como tá? Coisa linda de se ver o Domingrau. Volta pra tudo quanto é lado. Pega! Ai! Meu Deus! Você que tá errado! Você tá vendo o cara no zero em ciúma na frente dele? Puta filha! Depois que virou polícia, não fala mais pra gente. Tá de folga, não vai nada. Linda, rapaz. Não sei nem quem filmar, eu gostava desse jeito, de gravar desse jeito. Quando eu tô filmando um, passa outro, quando tá outro, passa outro. E por aí vai. Olha lá, lá na frente. E aí vem um monstro do zerinho. Ai! Meu Deus do céu! Ai, cara! Vixe, o outro menor chegou pra destruir com tudo. Agora o bagulho fica doido. Agora o bagulho fica doido. Dá um pouco de soda que é mais fácil. Preta, velho, preta, velho. Preta, potência. É potência. Daquele jeito. Preta aí, papai, que preta. As motos pretas. Bota as vermelhas pra ficar quieta aí, ó. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá. Não entendeu nada. Ó, a preta, ó. Essa aqui era preta, o cara pintou de azul. Essa aqui não vale, não, que é vermelha. Mais uma preta ali. E a minha não empina porque é vermelha. Aí os outros estão pegando. Eu não empino, vermelho no preto. Ai, meu Deus do céu. Aí depois me pergunta por que chama esse garoto de rei do zero. Pinta a moto de vermelha que tá feio. Eita feira! Tá doido, as pretas, as pretas. As pretas, eu tô gravando. Ó as pretas. Ó as pretas. Preta. Outra preta. Infelizmente, tenho que falar pra vocês que as pretas tá dominando de novo. Vermelha tá sumindo pra cá. Desculpa, mas chegou azul.
Na azul, azul. É esse ar. Adesivo. É o trampo do cara, o cara tem que se divulgar. Mas é mesmo. Não, presta. Uma moto ficou, viu, Marcelo? Você acha porque ela não empina? Ela empina sim, é vermelha. Tá parada. Porque você tá filmando. Porque eu não empino, porque é vermelha. Se fosse preta, eu não gravava, eu empinava. Como sempre fala, você só filma, eu falo, eu só filmo porque eu não sei empinar. Por que você não sabe empinar? Porque você anda cheio de cara que empina. Porque a moto é vermelha, verdade, não presta. Verdade. E cadê a sua? Desmontei. Eu acho que vender as peças sai mais no lucro. Eu gostei de mim, né? Conta aí, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Tem mais, um. Oito ali. Nove. Dez. Onze. E vamos contar as vermelhas. Uma, duas. Vermelha não tem vez mais aqui, hein? Quem falava antigamente só tinha moto vermelha, agora só preta tá dominando tudo. E um azul! Eu só quero moto azul agora. E um azul que veio pra... Era. Tá, pô, chega sumiu de tão potente que é. Meu menino! Vai tirar do capacete. Aê! E é isso aí, família. O Miguel voltando aos poucos, do jeito que a gente gosta. Ixi! Vamos finalizar aqui mais um vídeo. Não abandonem a gente, que os graus estão voltando com todos, hein? Olha lá, correndo na preta. Por quê? Porque preta é patente, é, velho. Sai daquele jeitão pra finalizar o vídeo com chave de ouro. Sometimes and I can't seem to find a light between the walls I built for myself right in my mind. And then you came over and you showed me love that I never had seen before. And now when I got you, it's all gonna be alright. Thinking about all the things we did tonight. What a time to be alive, just you and I.